Munição no chão, é. Munição no chão, é. Valeu, camarada.
parceiro, que diabo aconteceu aqui, que os caras rusharam em nós. Ai! O veículo! Destrua o veículo! Veículo abaixo! Larga la ley del equipo. Confirma, team, si me escucho, ¿no? Equipo, ¿me escucha? Sí, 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 sí. Sí, se escucha. ¿Qué onda? ¿La montó el mañana? Dominesa, bora. Parece que sí. Até tem um bagulho de fogo aqui, ó, da porra. Aí, otário, otário, aí, otário, aí, ó, aí. Vou errar esse maluco. Aí, ó. Ai. Até o último homem! Vamos a ver. Vamos, vamos. Vamos só voltar pra casa hoje, tá ok? Se eu morrer, fala pra ela que eu tenho fimose. Bilata pra onde? Ah! Direita, direita,
É esquerda, é esquerda, é esquerda, não precisa nem. Socorro! Ajuda! Ajuda! Calma, rapaziada, nós cura aqui, pai, nós tá curando. Nós tá curando. Tá ligado? Cura aqui, mano. Meu Deus, já tomei que é outro. Dos van por el costado del puente. Valeu, bro. Encosta já. Encosta já? Olha pra dele assim. Quem no rush, viado? Marmita, marmita, marmita. Avancem! Meu Deus! Avançar, amigos! Nossa, tomei uma copia. Puta! Fui atingido! Inimigos abatidos! Não! Salvem-se, amigos! Salve! Médico, vem farmar, velho! Vem, próximo! Me ajuda aqui! Isso, salve! Ajudem, ajudem! Vai, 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 vai! Avança, quanto é cara! Avança, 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 cara! Bora! Fragmentação! Ajuda, me! Sim.
do Death. Sniper! Fragmentação! Tá aqui smoke, tá aqui smoke, tá aqui smoke. Sniper! Do outro lado da ponte, do outro lado. Constrói, constrói, constrói! Ai, minha cabeça! Ai, levei, levei, levei. Morri, morri. Alguém me dá uma doralgina, pelo amor de Deus! Constrói, não morri, constrói, não morri. Vamos a... Ah! Gina! Nossa! Calma, calma, Smoke vai pocar, Smoke tá pocando aqui. Vem, você não vai morrer hoje! Ai, que eu vou! Calma, calma, até o último homem aqui, mano. Aqui até o último homem, aqui é... Calma, calma. Até o último homem aqui. Quem vai morrer aqui hoje? Me puxa. Costa, mano, pelo amor de Deus. O cara ali. Mano, você atrás, vai não, morrer. Mano. Você vai. Pior que o SUS, mano. Cadê o médico? Me ajuda aqui. SUS é mais rápido, hein? SUS é mais rápido, hein? Por favor, me ajuda. Cadê o médico?
mal, velho. Cadê o médico? Tá ficando tudo preto. Mantou, olha, gente, mantou, olha, muito de inimigo. Ajuda! Atrás, atrás, atrás! O maluco chegou no camburão, tá tomando. Médico, médico! Muy bien, gente, muy bien. Felicitaciones. Bueno, bueno, bueno.